turma, Safadão na área, visual novo, primeira vez que tá aparecendo o Mush aqui de visual novo, pois é, estamos falando diretamente do Garota VIP Fortaleza e você confere aqui os melhores momentos do Mush. É pra tu liberar. Galera, olha aqui, Garota VIP bombando. Como antes de ligar as câmeras, eu tava falando, meu Deus, tá diferente, hein, cara? Você tá mais... de Bling Class. Que chique, hein, cara? Muito bonita, parabéns a roupa, parabéns aí o visualzão do Raidar. Tá mais novo você, mano. Obrigado pelo carinho, agora vem cá. E esse cabelo, hein? Fala, bombou em Miami. Bombou, né, cara? Bombou, foi lindo demais. Uma gravação maravilhosa. E eu tava esperando o momento certo. Eu já tinha na minha cabeça que eu ia cortar os cabelos com 30 anos de idade. Isso. Mas com a gravação, eu acho que era o momento certo para o novo... A nova imagem, né? Um DVD não deixa de... Enfim. Aí eu disse, não, vai ser em Miami. Eu cortei 15 dias antes. Eu passei dois finais de semana cantando com o cabelo cortado. Mas cantando de chapéu, como já vinha fazendo. E só mostrei no dia. Pra mim você não vale nada. E foi só ilusão dessa canção acreditar nas suas palavras. Pra mim você não vale nada. Demais. E Garota VIP, voltando aqui, depois de tanto sucesso, depois de tanta história linda, de tanto ser abençoado por Deus. Amém, cara. Você falou aí, não tem outra explicação a não ser Deus na minha vida profissional, na minha vida pessoal, nesse momento tão maravilhoso. A gente está conseguindo construir uma história muito bonita. Na nossa cidade, principalmente, os shows que a gente faz aqui, todos, já de muitos anos, são maravilhosas, as coisas vêm crescendo, as coisas vêm surpreendendo e a gente fica muito grato a todas as pessoas que estão aí nos dando essa força. Agradecer o carinho, quero te parabenizar, que Deus continue te abençoando a tua vida, que você continue esse cara incrível que me emociona depois de 21 anos de Mush.
Estou muito feliz de estar aqui ao seu lado, da sua assessora de imprensa. Mostra ela aqui. Beth, olha, mostra ela aqui. O carinho que ela teve de nos receber. Obrigado pelo carinho. Estou muito emocionado por estar aqui ao seu lado. Porque eu gosto muito de você, você sabe disso. Obrigado, Raidar. Você é sempre bem-vindo. É muito bom bater um papo sempre com o Mush, porque, modesta parte, eu assisto seu programa, estou sempre ligado. E é muito bacana a forma como você conduz o programa, a forma das entrevistas. E você sempre entrevistando celebridades. Um dia eu vou bater um papo com aquele moço lá. E começamos bem no início. Bem no início, muito tempo a gente já conversa. Bacana demais, parabéns. Tamo junto. Bom, eu preciso falar da rede social, não? Tá aí. Wesley tá bombado no mundo. Tá bombado no mundo. Ele também tem aquele negócio, como é que a gente fala? Comissão, né? Quando o cara vem de show. Se ele vem de show, ele ganha comissão. Ele sempre tem um carinho especial comigo. Obrigado pelo carinho. Você que tá em casa curtindo o Mancha, não saia. Vamos curtir mais o Wesley o Safadão. Tamo junto. Obrigado também.